Olá, aqui é o Pena e vamos tentar jogar mais um jogo aqui do Star Trek, né? Blitzkrieg, realidade virtual, né? Eu tô usando aqui, cara, o meu óculos bobo VR, né? E tô me acostumando com ele ainda, né? Eu tô usando o iPhone aqui, tá? Eu vou usar aqui uma aventura. Opa, isso aqui. Se consigo continuar o jogo de onde eu estava. Opa, só vou arrumar aqui. Como eu falei, estou acostumando ainda com o meu óculos, né? Opa, melhorou bastante. Vamos ver aqui. Deixa eu ver só um negócio aqui, gente. Campaign Missions. Lá. Launch. Tô aprendendo jogo, mas. O problema de usar óculos alternativos, né? Que eles não são montados Captain's log perfeitamente, né? supplemental. We are diverting from our patrol to answer a priority message from one of our own. We have an incoming hail, Captain. Putting it on the view screen. Aegis, Captain Stillwater. We were scouting the system and found a little more than we bargained for. We've got a large hostile force here. They haven't found us yet, but it's only a matter of time. We need backup right now. Okay. Pushing new data to your readout, Captain. Updating our star charts. Não consigo ler, galera. Juro. Deixa eu ver. No óculos não consigo ler. Não tá dando pra ler. Fica embaçado. Não sei se no outro óculos vai ficar melhor. Deixa eu ver se no outro óculos vai ficar melhor esse jogo. Pera aí. Warp coils charging. Warp coils charged. No course plotted. No course plotted. Valid target. No target selected. Confirming duty roles to the EVA maintenance at 1200 hours.
They know we're here. One hostile destroyed. No additional hostiles. Good work, Geaches. Thanks for the help. Maybe that'll teach them not to shoot at us anymore. Aye, Captain. Setting quarter speed. We're being hailed. Geaches, my vessel has been intercepted by a secondary force. We will hold out as long as we are able, but the sooner you can provide support, the better. Hang on. We're on our way. Captain, I'm updating your panel. I will update our operational charts. Tá difícil mesmo, galera. Captain's log supplemental. USS Suribachi has requested our immediate support. We're en route to rendezvous with them now. Star Trek. But now Star Trek. We have an incoming hail, Captain. Come radio. Isso aqui eu vou apanhar porque não tem muito isso. Putting it on the view screen. Enterprise, this is Captain Stillwater. My ship is under attack, and we have multiple subsystems failing. We need your help right now. Pushing new data to your readout, Captain. Fire reported in the... I have updated the star charts with new coordinates. Okay. Coordenadas novas. O que que eu faço aqui? Sabezinho. Aqui não dá certo, não. Aqui eu tenho que organizar de novo. Ah, set speed. Alguém tá tirando aí. Aye, aye, Captain. Aye, aye. Locking on target. Scanning. Depois, o cara tinha ataque, tava aqui. Destination.
dampener is going to need recalibration soon. Nossa senhora, esse aqui eu desisto, galera. Pra esse aqui não tô ainda preparado, não. Desisto, galera.